Bora de Hideki, só. Bora de boa ideia. Highlight Hideki, hashtag 26, tá? iPhone 13, por que isso? Os catos de 13, só. Como é que joga contra, pô? Nós tudo XR turbinado. Mas é tudo com XR mexido, né? Os caras perguntam, ah, como você joga? Ah, mexemos na DPI, pô. Nem sei o que é DPI do celular. Cara, pior que essa música, eu já tô ficando enjoado. Ela é boa, mas tô ficando enjoado dela, velho. Sensuente. Ele cortou ali, eu Já me quebrei aquele devolvi. vídeo ali, tá? Peguei ele de costa. Nossa, já chegou dando. Ah, o Adrian. Toma. Toma. Que isso, velho? Ele é psicopata, pô. Ele só joga DBS nesse mapa. Maluco, né? Beleza. Na 7. Jogou, tá? Beleza. Essa tretinha da base deles aí eu acho bem michuruca, velho. Sempre BRK e. BRK tá tretando com alguém na base. Meu Deus. Meu Deus, velho. Pensou o cara, né? O cara não conseguia nem strafar ali. Toma. Cada DBS é muito gostosinha quando é nocada, né, velho? Que isso, ele quase nocou, velho. Se ele tá com um red dot ali, ele tinha nocado. Sabe o que é maior que a jogabilidade do Hideki? A fidelidade dele com a BRK, né? Ele tá na BRK desde quando, cara? Desde 2008. Ele veio da base, sub-15. Tem que encontrar informação em tudo ele. Cara, o nome dele é BRK Hideki, não é Hideki? Se ele for pra qualquer time. Ele vai com a tag. É, vai com a tag. Você vai pra qual time? Eu tô da Lups, eu sou Lups BRK Hideki, meu nick. Não é? Eita, porra.